Ultra Combo! Estamos belezinha, tio, plenária, com mais um vídeo do seu Mais Xbox, o seu canal de notícias do REC Xbox One. E final de semana tá chegando, e como sempre, a Microsoft não deixa os donos de Xbox One sem jogos pra jogar. É isso aí mesmo, tem 3 jogos de graça pra você jogar durante o final de semana, e tem um jogaço liberado no Xbox Game Pass pra você. Bora conferir! E antes da gente falar desse monte de jogos disponíveis pra você, vamos falar aqui das nossas lojas parceiras, a Global Cards e também a GamerMax. Se você tá afim de comprar cartão de Xbox Game Pass e também EA Access, você tem a Global Cards com preço bem especial pra você, mitológico. Já você que tá afim de pagar baratinho num jogo, você tem a GamerMax, jogos compartilhados em até 2 pessoas. Portanto, tá aí 2 opções pra você. O link dessas 2 lojas está aqui na descrição. Bora começar com o RPG da SEGA, Valkyria Chronicles 4. É um excelente RPG para quem curte o gênero, e ele está disponível também no Xbox Game Pass. Mas, se você ainda não é assinante Xbox Game Pass, você tem ele aí de graça para você jogar ele até 00h. Outro jogo que está disponível para você através do Free Play Days é mais um RPG da SEGA. Parece que a relação entre Microsoft e SEGA anda muito bem. Vamos falar de Shinies Resonance Reframe, mais um RPG para você jogar durante o final de semana até domingão, 00h. E o último jogo que está disponível para você no Free Play Days é Naruto Boruto Shinobi Striker. O jogo está disponível também no Xbox Game Pass, mas se você não é assinante, tá aí um jogo de mundo aberto do universo de Naruto para você jogar. E agora, é claro, vamos falar desse jogaço que está disponível para os assinantes do Xbox Game Pass. Aliás, dessa última lista do mês de fevereiro, para mim foi o melhor. É isso aí mesmo. Ninja Gaiden 2 já está disponível para você baixar e debulhar o seu controle do seu Xbox One. Se você curte um jogo de hack and slash frenético e desafiante, esse é o seu jogo, mitológico. Eu já terminei ele lá no 360 e indico muito para você. Aliás, o jogo é otimizado no Xbox One X e vale muito a pena. Bom, mitológicos, eu vou ficando por aqui. Comenta aqui embaixo qual desses 4 jogos você vai jogar. Vai jogar Ninja Gaiden 2 ou então vai jogar algum desses jogos disponíveis no Free Play Days? O seu comentário é super bem-vindo. Fique em paz, felicidade sempre, falou!